a festividade de Santa Ana, ano 2023, celebra 309 anos de devoção e evangelização em Igarapé-Miri e nos convida a refletir o tema. Com Santana, celebramos 25 anos de santas missões populares. E o lema, recebereis a força do alto e sereis minhas testemunhas. Venha conferir como está a nossa programação do ano de 2023. No dia 15 de julho, às 18 horas, teremos missa e logo em seguida o translado da imagem peregrina de Santana até a comunidade Nossa Senhora de Nazaré. No dia 16 de julho, às 5 horas da manhã, iniciaremos nossa festa com a tradicional alvorada no Largo de Santana, com apresentações culturais, café da manhã e muito mais. Também nesse mesmo dia, às 7 da manhã, teremos o tradicional sírio, saindo da CC Nossa Senhora de Nazaré. Todos os dias teremos a oração do Santo Terço, às 6h30 da manhã, e também a Santa Missa, em dois horários, às 17 horas e às 19 horas, que será transmitida em nossas redes sociais. Após a Santa Missa, o nosso encontro está marcado no Santana Musical, na Concha Acústica, com apresentações de vários ministérios da nossa paróquia e também danças culturais. E na Barraca de Santana é a nossa parte social, com confraternização entre amigos e famílias. No dia 21 de julho, teremos Círio das Crianças pela parte da manhã e pela parte da tarde, Romaria da Juventude. Já no dia 22 de julho, teremos Ciclo Romaria, saindo da CC São Lucas, da PA 151, chegando no Largo de Santana, onde irá sair a Moto Romaria até a Vila Maiuatá. No dia 23 de julho, teremos nosso Círio Fluvial, às 8 horas da manhã, saindo da Vila Maiuatá, navegando pelos nossos rios, passando pelas nossas comunidades ribeirinhas, até chegar no Largo de Santana, na Igreja Matriz. Já no dia 26 de julho, encerramento da nossa festividade, teremos nossa missa solene em honra a Santa Ana, às 7 horas da manhã. Logo em seguida, às 11 horas, teremos nossa parte social, com vendas de comidas, leilões, sorteios, bingos e apresentações regionais. À tarde, teremos a procissão de encerramento às 18 horas e logo após, às 20 horas, teremos nosso encerramento no Santana Musical. Venha e traga toda a sua família e participe da nossa festividade ano 2023.